Cutucar. Fala galera, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.cor. Rapaziada, hoje estamos num dia muito feliz, olha, 61º, acho que é isso, do quadro Coleções de Miniaturas. Rapaziada, ó, pensou daqui a pouco chegar a 100 edições? Gente, muita coisa, né? Isso tudo graças a vocês que gostam de estar compartilhando a coleção de vocês. Isso é muito legal. Então aproveita, quer participar desse quadro? É muito fácil. O link das nossas redes sociais estão aí abaixo na descrição do vídeo. É só mandar o seu vídeo para nós, né? Temos aí do Instagram e Facebook. Manda lá no message. Grava com o celular deitado, que é muito importante. É um lugar claro, né, galera? Para o vídeo sair legal. E voz audível, né? Falar um pouco mais alto aí para sair bem a sua voz. E hoje é um dia especial. É, hoje vamos conhecer a coleção completa. Não, vou repetir. Coleção completa do Carlos Maurício. É, rapaziada, lá do estado do Rio de Janeiro. Vamos conhecer a coleção dele, olha. Bacana, hein? Hoje é um vídeo especial aí. Matar a nossa curiosidade de estarmos conhecendo as miniaturas 100% do Carlos Maurício. Galera, sejam todos bem-vindos à nossa comunidade. Não se esqueça de se inscrever, dar aquele like para dar engajamento e ajudar o canal a crescer cada vez mais. Gostou? Faça um tour aí no canal e se inscreva. Faça parte da nossa comunidade, rapaziada. E rapidinho, não vai dar nem 2 minutinhos, prometo. Vídeos, vamos lá. Nós vamos ter essas semanas. Já tá saindo esse daqui na quarta-feira. Quarta ou quinta-feira? Pera aí. Vai tá saindo na quinta esse vídeo, galera. Tô gravando aqui agora na terça. E sábado vai sair mais um outro vídeo. Então vamos ter 3 vídeos essa semana e provavelmente na outra semana também. Ah, por que, Leandro? Porque a gente fez um mega evento, né? Participamos, não fizemos, né? Quem sabe um dia. Participamos lá do Aras Tuiuti. Então tem vídeos muito legais, vocês já viram aí do Off-Road. Vai ter do Astrão na Pista, vou soltar no sábado, galera. Muito bacana, tá? Da hora esse vídeo. Acompanha aí nossa emoção. A gente tá colocando o nosso Astra na pista. E tem aí Test Drive com... Não é Outlander, é um outro nome que eu sempre esqueço, a gente tá acostumado a chamar com Outlander, né? Mas é o lançamento novo da Jeep, a gente fez o teste na pista, muito legal. Tem da Euroc também. Galera, vai ter uns vídeos bacanas aí, é, vai ter encontro de Fuscas também, que eu acho que eu vou estar participando. Então vai ter uns vídeos legais aí de carros, né? Pra tá mostrando pra vocês aí no canal, não só de miniatura. Então a gente vai postar um vídeo de miniatura e 2 de carros, né? Como a gente tá com bastante vídeo de carro e tem do quadro coleções, então vamos soltar esses vídeos pra não ficar muito travado e aí depois a gente vai voltando aos poucos com a programação normal. Tá bom, galera? Fica com Deus, acompanha o vídeo aí, tá muito legal, coleção completa do Carlos Maurício. Fui! Bom dia, meus guerreiros. Mais uma vez estou aqui de novo para mostrar completa a minha coleção. Aí, Eric, como você queria, completa a minha coleção. Tá aí. Aí, ó. Caminhãozinho escala 64, tratorzinho esteira, é 1,37 escala. Vai embora, ó. Mercado Livre. Pepsi. Caminhãozinho Pepsi. Coca-Cola. Coca-Cola eu lembro do Leandro. O Leandro tem uma zinha maior que a minha. A minha é 1,64. Camaro, coisa linda, pizza vermelha, Camaro, escala 1,24, tá aí, ó, Botinha Ninja, Kawasaki, tá aí, ó, Opalão, aí, ó, só coisa linda, cromada, Honda Cura, McLaren, conversível, 650S, Ferrari, aí, tá aí, ó, 458, 488, que pinça linda. Dodge Charles, caminhonete 4x4, Dodge Charles, pinça vermelha, escala 1,24, tá, galera? Aí, Ferrari F40,
Meneneta F12, aqui que essa vermelha linda. Vem pra cá a minha Lamborghini Sian, a motinha Ducati. Isso aqui é a minha Mustang 1973, rodinha cromada, com raiação, ó, que linda. Lamborghini, sexto elemento. Ferrari La Ferrari, pinça amarela, conversível La Ferrari, vermelha coupé, pinça vermelha. Vem pra cá, Lamborghini Veneno, Lamborghini Huracan, Muscala 24, amarela também, só que rodas lindas. Minha bicicletinha, minha bike, minha Lamborghini Gallardo, super ligeira, semipista, linda, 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 escala 1.18, eu tenho ela de escala 1.18, linda. 2 GTR, 1.24, vem aqui agora, escala 1.36, esse aqui é o meu áudiozinho, 1.64, mas vem aqui agora, ó, tudo 1.36, olha só, GTR, Mustang, Lamborghini Aventador, Gallardozinho vermelho, Aventador amarelo, McLaren 620LT, 650S e Lamborghini verde Huracan 1.36 aqui. Tá aqui mais a minha coleção completa. Valeu, nunca vai chegar perto de Eric, porque Eric é show de bola, 420. Mas tá bom. Que importa, nós estamos mostrando as nossas belezas para a nossa galerinha que gosta de miniatura, né? Tá aí, mais um abraço para vocês, mais mais uma miniatura para Minis.K. Tá bom, Leandro? Tamo junto aí. Eric, tá aí. Tá aí, Eric. Aí. É o meu quadro. Pouquinho que eu tenho, 47 peças. Tá bom? A sua é linda, a sua é 420. A minha nunca chega os pés, mas tá tranquilo. Um abraço pra todos aí. Parabéns, Eric, pra você. Abraço pra você, o Leandro. Falou? Até a próxima. Abraço. Fique com Deus, galera. Fui.